Que esse homem é um mentiroso compulsivo, a gente já sabe. Mas agora ele foi longe demais, até para você que é fã e admirador desse cara. Presta atenção. A molecada não sofre com vírus, pô. Até que você não viu o moleque morrendo de vírus por aí. Alguém conhece algum filho de alguém que morreu não. de vírus? Não tem. Essa entrevista aconteceu hoje, dia 14 de outubro de 2022, pro Bolsonaro. Todas as crianças que faleceram de covid no Brasil não têm absolutamente nenhuma relevância ou importância, porque elas nem sequer existem. Se você conhece alguma criança, se você é pai ou mãe de uma criança que morreu para covid, o Bolsonaro tá cagando para você, tá cagando pro teu filho, porque para ele o teu filho faz parte de uma mentira, de uma conspiração. Esse monstro é tão mentiroso, ele é tão perverso que ele consegue negar o próprio governo. Isso aqui é uma matéria da Fiocruz. Que é uma entidade ligada ao Ministério da Saúde. A Fiocruz faz parte da gestão Bolsonaro. E tá aqui. Covid-19 mata dois menores de cinco anos por dia no Brasil. Não só milhares de crianças morrem para Covid, como o Brasil é um dos piores exemplos no planeta Terra em relação ao combate de Covid nas crianças. Nós somos o segundo país com mais mortes de crianças por Covid no planeta. Olha isso, cara! Em mortes por um milhão de crianças, nós somos o segundo, só atrás do Peru. 32 crianças a cada um milhão de crianças morrem por Covid no Brasil. Em terceiro lugar está o México com 18. Depois vem a Colômbia, Argentina, Estados Unidos. Nós matamos 10 vezes mais crianças por Covid no Brasil do que nos Estados Unidos. Imagina em relação à França. O que aconteceu? Em grande parte, o moleque tinha um traumatismo ucraniano, caiu de bicicleta. Levar para o hospital e botava no leito UTI. Na UTI, Covid, por quê? Ele recebia por dia meu dois mil reais. Enquanto que a UTI para traumatismo era mil reais. Botava lá. Esse canalha, esse monstro, faz esse tipo de afirmação sem apresentar qualquer prova. Agora eu peço para você fazer um exercício de reflexão de verdade. Pensa por um segundo. Qual médico no planeta iria colocar em risco a sua possibilidade de exercer medicina? Iria colocar em risco. A sua liberdade, porque o médico seria preso se fizesse isso, só para ganhar mil reais para o hospital. Não é nem para ele, é para hospital. Que médico faria isso, sabendo que seria só um pai de uma criança dessa vir à tona e expor? Nenhum caso foi documentado em relação a isso, absolutamente nenhum caso. E olha isso aqui, gente: o site da Agência Brasil, isso aqui é um órgão de comunicação do governo federal, pertence à gestão do Jair Bolsonaro. Covid-19 matou mais crianças pequenas do que 14 doenças em 10 anos. Levantamento da Fiocruz teve foco em crianças de 6 meses a 3 anos. O homem que se diz a favor da vida não tá nem aí se teu filho morreu para Covid. Para ele, você, pai e mãe são mentirosos. Teu filho não morreu de Covid coisa nenhuma, segundo ele. E aí? Você ainda vai votar nesse monstro? Encaminha esse vídeo no grupo do WhatsApp. Facebook, posta no teu Instagram, reposta nos teus stories, mostra para todo mundo a verdade sobre Jair Bolsonaro.